Como é que é, pessoal? Meu nome é Kamikaze, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. E sejam bem-vindos à continuação de ontem do vídeo da Strugglefest do 5º aniversário francês. Saiu mais informação hoje, saiu hoje oficialmente, sem ter que avançar na data do jogo, toda a informação sobre a Strugglefest, toda a informação sobre a campanha que vai decorrer nestas duas semanas, e saiu mais informação sobre os passos da Strugglefest que não estavam disponíveis quando eu fiz o último vídeo. Vamos ver isso tudo, vamos começar de cima para baixo. Há aqui informação muito boa e isto para acompanhar também a melhor Strugglefest de sempre, é também, na minha opinião, uma das melhores campanhas de sempre. Começando aqui por cima, vamos ter o primeiro evento, que é um evento co-op, ou seja, basicamente é aqueles rankings que vocês fazem com a comunidade, que chegam a um X de pontos e depois recebem recompensas. Este é a primeira vez que vai haver no jogo, não houve no Japão, não houve em qualquer outro servidor, é a primeira vez que vai haver, e basicamente tem que derrotar o monstro que roubou o braço ao Shanks no anime, e podem receber gemas, podem receber Strugglefest Exclusives, podem receber um monte de coisas. Ainda não está disponível o site do evento para vos dizer exatamente quais são as recompensas que podem receber, mas temos alguma informação a seguir das recompensas que podem haver aqui. Eu acho que vai ser difícil, não vou dizer impossível para um monte de gente, mas vai ser difícil. Mas quem sabe, se calhar até pode ser bem acessível. Eu tenho quase certeza que o Shanks vai ser uma ótima personagem para esta luta. O Arwong também, por isso, se vocês fizerem as pulls e se vocês tiverem sorte, não vão ter o mínimo problema. Quando sair, hoje às 4 da manhã para mim, vou fazer vídeos sobre isso, obviamente vou fazer vídeos sobre tudo o que vai aparecer aqui neste vídeo, por isso estejam atentos. Também, evento número 2, dia 27, vamos ter a oportunidade de ter uma lenda de Borba. Isto se vocês completarem 5 vezes este evento aqui de cima. Se vocês completarem 5 vezes, vocês vão receber um e-mail no jogo a perguntar qual é a lenda que querem e podem escolher entre estas 5. Esta do meio é o Luffy Gear 4, é aquele Luffy que se transforma provavelmente numa das melhores lendas do jogo neste momento, no global, sem o Shanks, que eu disse que não me importava de ter no último vídeo. Portanto, obviamente vou fazer isto depois de fazer as pulls da Strugglefest, porque se me calhar a minha escolha vai ser outra, mas se não calhar é fantástico. Ter o Gear 4 já é uma unit bem antiga, mas é uma unit que eu não tenho e que quero ter, por isso estou contente, e lá está, não sei o quão difícil vai ser o desafio de cima, mas só tenho que o fazer 5 vezes para poderem ter uma lenda de Borrow. Esta Nami aqui é Dex Nami, aquela que dá, aumenta o ataque por afinidade e Orb Boost, é o Gear 4 Luffy, este é o Zoro V1, é aquele Dex. A Robin Psy e aquele Sanji, aquela arte do Sanji é, acho que é do Psy, do V2 Sanji Psy, mas não tenho certeza. E aqui podem ver todos os characters, os nomes, e pá, é muito bom mesmo. A seguir, também hoje, vocês vão poder fazer várias quests, isto basicamente são as Chopperman Commissions. Quando o evento começar, vocês vão poder ir ao Chopperman, vai haver lá um monte de missões que vocês podem fazer para gemas, podem fazer para cotton candy, etc. E portanto, não temos disponível exatamente as missões que vão ser feitas, porque só começam às 4 da manhã, mas vão lá ver, porque de certeza absoluta nestas campanhas há sempre muita gema para ir buscar, há sempre muitos cotton candy para ir buscar, e vale mesmo muito a pena. Começa também às 4 da manhã, isto aqui começa também às 4 da manhã, portanto, se vocês logo às 4 da manhã conseguirem fazer o desafio 5 vezes, têm logo a lenda no dia. Começando também às 4 da manhã, só vai haver uma vez, mas vocês têm uma multi de graça, na do Shanks. Portanto, vocês vão fazer uma multi de graça no Shanks, é só uma vez, não existe na do Arwong, é só na do Shanks. Mas vai haver pessoas por aí que vão ter o Shanks de Borba, que vão conseguir ter o Shanks nesta multi. A probabilidade de ter lendas nesta multi é diferente da do Strugglefest, ok? Esta aqui vai ter a mesma probabilidade para todos, vão estar todas as lendas disponíveis, e portanto, se vos calhar alguma já é alguma sorte, portanto, se vos calhar o Shanks, então
considerem-se mesmo sortudos. A seguir temos, para mim, o navio mais interessante do jogo. Também começando às 4 da manhã, vocês vão poder desbloquear o Shark Superb por 30 gemas. É o normal, desbloqueiam a ilha do... ou melhor, a quest do barco, completam a ilha, ganham o barco e ganham outros rewards também. O barco é um barco que, se o teu capitão for Strength, Dex ou Quick, dá boost ao ataque por 2 vezes. Se for Int ou Psy, dá boost de 1.5. Reduz o especial no princípio da luta por 1 e faz com que acertar perfect seja muito mais fácil. Durante esta campanha, vocês também vão ter 3 vezes o XP e 3 vezes os berries que iam ganhar usando este chip. Fora o tempo da campanha, a habilidade do navio normal é, se o vosso capitão for Strength, Dex ou Quick, dá boost do ataque por 2 vezes. Se for Int ou... afinal não tem o Int, sério, pensava que tinha. Então basicamente é... Ok. Então basicamente é só para capitães que sejam Strength, Dex ou Quick, que aumenta o ataque por 2 vezes, reduz o especial por 1 vez no início da luta, faz com que os pervos sejam muito mais fáceis de acertar, mas reduz o ataque cada turno que passa. Basicamente, aqui diz, para vocês terem mais ou menos uma ideia, o mínimo que pode ir é 1.3 depois de 10 turnos. Este barco é muito bom, por exemplo, para Cozinha Clashes, que são fights que têm só 3 stages, que são muito fáceis e muito rápidos de passar. Este barco é o melhor barco para isso, sem dúvida alguma. Vocês vão ter um aumento de ataque de 1.8, 1.7 no mínimo, se vocês derem stall, se precisarem para specials. Mas se fizerem aquilo sem dar stall, vocês vão ter um multiplicador de 1.9 ou 2 mesmo, e é muito bom. Fora isso, se vocês, isto para farmar Fortnite e para farmar clashes que sejam fáceis, é bom, mas fora isso não vale a pena. Se vocês não tiverem, e já vos vou mostrar mais abaixo, outros barcos, eu recomendava apanhar os outros barcos primeiro, tanto porque é 30 gemas e 30 gemas é quase uma multi. Mas já vamos falar sobre isso. E depois diz aqui também que nesta, portanto, vocês pagam as 30 gemas para desbloquear o navio, fazem a quest e ganham o navio, e para além disso ganham também cotton candies de mais 100 em ataque, HP e recovery, e manuais, entre outras coisas. Começando também às 4 da manhã, temos o bónus de fazer apenas login, de entrar no jogo. Portanto, durante 10 dias vocês vão poder ganhar 5.000 berries, 10 tomes, 10 limit break drinks, ou seja, bebidas de limit break pequenas, 2 gemas, um special rare recruit, que é um rare recruit especial, não sei, não tenho certeza se pode ser lenda ou não. No dia 6 recebem 5 bebidas de limit break médias, e dia 7 3 gemas, dia 8 outro ticket, também não sei se é lenda, dia 9 recebem 2 bebidas de limit break grandes, e dia 10 recebem 5 gemas. Portanto, no total podem receber 10 gemas nos 10 dias, é só fazerem login, não custa nada, é sempre bom ter isto. Começando também hoje às 4 da manhã, vamos ter uma Waterway, que é a lotaria da campanha. É muito, muito, muito semelhante à do Kaido, se vocês fizeram. Basicamente vai haver uma luta na Extra Island, vocês vão fazer. Recebem uma gema cada vez que a fazem, vou poder fazer 2 vezes. Do Kaido era 2 vezes. Ah não, é uma vez por dia, ok. Vocês vão conseguir fazer isto uma vez por dia, de 27 de julho a 1 de agosto, portanto não é muito tanto tempo, são 4 dias, mas vão poder ter 4 a 5 gemas de Borba, e depois têm a chance de ganhar 6 gemas, têm a chance de ganhar uma lenda grátis, e têm a chance de ganhar 5 gemas. Portanto, 300 pessoas vão ganhar 6 gemas, 100 pessoas vão ganhar uma lenda que é recente, eles aqui não especificam desde quando, mas é recente, deve ser do último ano, como eu disse no último vídeo, e 555 pessoas vão ganhar 5 gemas, que vai ser o mais comum. Vai haver duas partes, ok? Vai haver duas partes, uma de... não sei, aqui diz... aqui não diz a segunda parte, mas vai haver duas partes, o que é bom. Portanto, 8 gemas pelo menos, que vai ser... vão ser distribuídas só por fazer as ilhas, e depois existe uma grande probabilidade, não é grande, mas uma boa probabilidade de ganharem alguma coisa. Oitavo evento começa dia 15 de agosto e é o Co-op Kizuna Clash. Já existe no Japão há algum tempo, o Global estava à espera já que isto chegasse
e finalmente chegou. Eu vou ser sincero, nunca joguei o Co-op Kizuna Clash, não sei bem o que é, li sobre ele no Twitter, mas pelo que eu percebi, e depois também quando sair eu vou fazer vídeo sobre isso, obviamente, mas quando sair, basicamente o que eu li foi que era uma forma diferente de jogar o Kizuna Clash, que vocês têm equipas com os vossos amigos que competem contra equipas de outras pessoas. Tem a ver com pontos, provavelmente, mas não tenho bem a certeza como é que o sistema funciona. Chega dia 15, portanto, dia 14, dia 13, dia 14, eu vou-vos dizer o que é mais detalhado e vou-vos também fazer vídeos sobre isso para vocês ficarem a par. Começando também de hoje às 4 da manhã, toda a gente vai receber o Rose Turkey, que é basicamente 5 milhões de XP mais um Special Up, que é típico destas campanhas, portanto, guardem isso para os Shanks. E vão ter logo um special up e metem logo a nível 99. Depois, de 2 de agosto a 12 de agosto, vamos ter 5 times chance of super success. Não percebo porque é que isto continua no jogo. Ninguém gosta disto, é inútil. Mas basicamente 5 vezes significa que vai ser garantido vocês terem super success. Mas ninguém gosta disto. Portanto, gostava muito mais que fosse, como vocês vão ver aqui, o 5 times de level up special. Que é garantido vocês terem o level special, portanto, se vocês meterem, se vocês tiverem muitos characters à espera do level up, pensem que 5 vezes é a mesma coisa de 100%. Portanto, se vocês precisarem de 5 skill ups, só precisam de 5 cópias. É garantido vocês terem o level up. Portanto, tenham cuidado, não usem demasiadas cópias, especialmente se tiverem a usar manuais que não sejam específicos. Portanto, tenho isso em consideração. Mas Super Success é inútil, ninguém gosta disto, não sei porque é que ainda está no jogo. Preferia muito mais que fosse o Special durante a campanha toda, mas pronto. Outra coisa que não é muito bom, as datas que estão aqui do Level Up Special não coincidem com as datas do Treasure Map. Portanto, vamos ter que guardar as cópias, se vocês quiserem guardar as cópias para a segunda volta do 5 times level up special, podem guardar. Se não quiserem guardar, deem, correm o risco de não ter o special no máximo e depois vou ter que gastar bull tickets para comprar mais manuais ou cópias. Mas eu fosse a vocês, esperava, porque também vocês depois, dia 12 de agosto, vão ter outra vez a chance de aumentar os especiais por 5 vezes. Começando também às 4 da manhã, tem o Crocodile DAS. Vocês não têm esta unit. A unit não é grande coisa, mas é uma free unit, por isso dá sempre jeito. Começa também dia 27, é só darem o login e recebem a personagem. Começando dia 6, temos então o Treasure Map. Pensamos que é a Vivi, acho que é um bocado óbvio. E depois também mais à frente, mais perto da data, lá para dia 3, dia 4, saberemos mais coisas sobre o Treasure Map. Depois vai começar a sua conferência do Treasure Map também e eu vou-vos dar essas informações todas quando estiverem disponíveis. Evento 14. Temos todos os barcos que precisam de 3 gemas para serem desbloqueados. Como eu disse, se vocês não tiverem o Whole Ship, se vocês não tiverem o Megalodon, ou o German 66, se quiserem, ou o Zunisha, mas acho que o Zunisha, no caso, a gente tem. Mas se não tiverem, desbloqueiem estes primeiro, porque é muito, muito mais worth it terem estes barcos primeiro do que o Shark. E o Zunisha, provavelmente, é dos melhores barcos do jogo, é top 5 de certeza. O Ho também, por isso, se tiverem numa de gastar 30 gemas por desbloquear um navio, se não se importarem, desbloqueiem a Zunisha ou o Ho primeiro e depois pensem em desbloquear o Shark. Pronto, e é isso. Acabou os eventos. É uma grande campanha, vai durar muito tempo, vão ter sempre coisas para fazer. É fantástico. Para acabar o vídeo, vamos aqui só ver, porque saiu novas informações sobre a SugoFest, como eu vos disse, coisas que nós não sabíamos e não tínhamos acesso se avançássemos na data. E uma das coisas, se formos aqui para baixo, é que todos os raids que vocês, todas as lendas que lhe calharem durante as multis vão ser Legends que saíram de 2018 para a frente, ou seja, do UC para a frente. Obviamente que abrange muitas vendas que são uma grande merda, mas é muito bom, mas é muito mau ao mesmo tempo, porque muitas pessoas que começaram agora a jogar não vão ter acesso a vendas mais antigas como o V1 Rayleigh, como o V1 Jimmy, Corazon, que são vendas que ainda jogam muito, que são muito úteis, e vai ser muito difícil calhar essas vendas para essas pessoas. Mas para nós, que já temos muitas lendas ou que estamos mais à procura de lendas de topo, isto aumenta um bocado as probabilidades de isso acontecer.
Temos também aqui depois que isto, mesmo aquela multi que é as multis que são todas vermelhas, tudo lenda, também aplica ao mesmo, ok? Portanto, cada vez que é uma lenda, independentemente do passe, independentemente da circunstância, vai ser uma lenda que saiu depois do assim. Se vocês quiserem ver as lendas realmente que estão disponíveis, vão à database ou à base de dados, metam o UCI para a frente e vão ver as lendas que estão disponíveis. Havia mais qualquer coisa? Ok, isto eu não disse no vídeo porque me esqueci. Ainda bem que está aqui porque já me tinha esquecido outra vez. Se vocês por acaso calhar, se vos calharem o Shanks na Sugarfest, vocês vão receber a Machinon como Special Character. A Machinon vai ter um Support Ability muito bom para o Shanks, mas vocês só a vão ter, basicamente, se vocês só a têm, se vos calhar o Shanks na Sugarfest. Se não vos calhar o Shanks na Sugarfest, não sei se ela vai voltar numa Sugarfest de suporte, não sei se vai ser um gift ou uma prenda de outro evento qualquer, mas neste momento a única maneira de a ter é se vos calhar o Shanks. Se vos calhar o Shanks, ela vem com o suporte level a nível máximo, a nível 5, portanto é só encaixar no Shanks e está feito. Havia qualquer coisa... Ok, está aqui. Pensávamos que a primeira multi é que era 30 gemas. Não é. É muito bom ver que a Bandai está a fazer mais isto para motivar pessoas a fazerem mais puzzle, que eu concordo. Porque houve aí Sugarfests que eram horríveis. E portanto eles mudaram isso. Portanto, a primeira, a sexta, a décima primeira, a décima sexta e a 21ª multi são todas 30 gemas. Isto alterou completamente as minhas contas, porque eu ia só fazer 5, assim vou fazer mais 6 de certeza. E também depois tem aqui todos os dados e agora já temos a certeza de tudo o que é a Sugarfest. Portanto, se vocês quiserem ler isto, parem o vídeo ou vão ler vocês mesmos, porque já está disponível para toda a gente. E está aqui toda a informação que eu vos dei no último vídeo. Temos também a confirmação que está 100% o LoL da última Sugarfest, do One Piece Day, está disponível nesta banner, está disponível nesta Sugarfest. Portanto, vocês vão conseguir puxar este LoL nesta Sugarfest, o que é muito bom. Não tínhamos a certeza, como tinha acabado de sair, podia não estar disponível, ou podia ser uma lenda, queria estar disponível mais tarde por ser uma lenda limitada, mas não vai ser. Está disponível nesta banner, vocês vão poder puxar. Portanto, se vocês tiverem com os motivos normais, podem-vos calhar este LoL como pode calhar outra lenda qualquer, e vou-vos falar disso também um bocadinho. Aqui em baixo diz que as únicas lendas que estão com a percentagem aumentada é na primeira parte o Shanks e na segunda parte o Arawonk. São as únicas lendas, portanto, isto, outra vez, faz com que lendas antigas sejam difíceis de apanhar, porque normalmente nas Sugarfest o que eles fazem é metem a nova lenda e lendas antigas com uma percentagem alta de obter. Desta vez, não. Desta vez só o Shanks é que está com a percentagem aumentada de ter na parte 1 e só o Arawonk é que está com a percentagem aumentada na parte 2. Portanto, não sei. Para o pessoal que começou a jogar e que não tem muitas lendas, vai ser mais difícil apanhar aquelas lendas mais antigas. Pode ser que não, mas pode ser que seja também difícil, por isso desejo-vos a melhor sorte do mundo. E é isso, malta, não existe mais nada... vou-vos falar também assim muito rapidamente da shop para esta campanha. Eu fui estúpido, ok? Eu não tinha a certeza se esta campanha ia ser boa ou não e quis aproveitar. Esqueci-me completamente que a sale, ou melhor, a shop... A loja da outra, da Sugarfest do LoL, só acabava quando esta começasse. Esqueci-me completamente e comprei os packs da outra e arrependi-me. Porquê? Porque esta tem os packs de 60€, para mim, que dá, na outra deu 98 gemas, nesta dá 115 gemas, dá um Turkey, que é aquilo que dá 5 milhões de XP e o Special Up. Não sei se achou do Special Up, mas 5 milhões de XP é de certeza. Dá 2 manuais de Level Up absoluto. Dá 2 bonds de friendship, que é para suporte, garantido. Dá uma cotton candy de cada mais 100. Dá 10 tomes e pode ser comprado 5 vezes. Okay? Portanto, eu comprei o outro 2 vezes, podia ter montes de coisas aqui deste, mas é o que é. Eu vou optar por comprar mais de qualquer maneira, por isso não faz mal. Os outros estão aqui, é o normal. Vocês quiserem escolher estes, estejam à vontade. Se precisarem de coisas para o Limit Break, tem aqui os packs do Limit Break também, e tem também os normais, que é o 90, 62, 31 e 13. E é isso, malta. Estou muito, muito, muito contente com esta banner, muito, muito contente com esta campanha também. Espero vivamente que eu e vocês tenham sorte. Como eu disse no último vídeo, não vou conseguir streamar a Sugarfest porque o Elgato não chegou, mas vou gravar tudo, vou meter tudo no canal.
Vou tentar fazer vídeo sobre tudo. Não sei se vou conseguir fazer todos os desafios, porque pronto, não tenho a melhor das contas, mas aquilo tudo que eu conseguir, vou fazer vídeo no canal para vocês, para vos ajudar também e para vos dar mais informação detalhada sobre cada evento, ok? Portanto, se vocês gostaram do vídeo, deixem aquele like, já sabem, ajuda muito a espalhar o vídeo e ajuda muito a chegar a mais pessoas. Subscrevam ao canal se ainda não o fizeram e eu vejo-vos no próximo vídeo.